Eterno Amor é essa daqui, ó, pra galera lembrar. Ó. Passo o dia sonhando, pensando em você, meu amor. Não quero mais ficar nessa situação. Olha, muito bacana a gente olhar pra trás e sentir como se fosse um dever cumprido, né? E eu vejo aí a galera que, na verdade, começou junto comigo também, uma turma que já tá aí muito bem. E eu agradeço todos os meus fãs, meus seguidores, que, na verdade, eles foi quem fez aquele empurrão federal mesmo pra me chegar até onde eu cheguei até agora. Na verdade, a primeira saia elétrica quando surgiu foi quando a gente recebeu um convite em 2008. A gente tava em Caruaru, então a gente já fazia um sucesso muito bacana lá, a gente fazia um sucesso imenso. E tivemos a ideia, recebemos o convite de fazer uma drilha, né? Que era alternadrilha, sapadrilha, um evento que tinha lá junino. Então a gente pegou todas as músicas do forró e colocamos em cima do trio, né? Chegamos lá, o cara falou: olha, eu quero todas essas músicas em Marchinha de São João. Foi uma sementinha que a gente plantou dentro daquele momento. Então o momento do saia já estava muito bom. A gente já vinha fazendo sucesso no forró. Não teve trabalho. A gente pegou as músicas do forró, colocou na Marchinha de São João e a galera pirou. Em seguida, a gente veio com aquela... Fizemos aquela reunião para ver como que daria o nome àquele projeto. Então a gente sentou a organização, os bastidores da banda, assim, todo mundo. Também me chamaram para a reunião. E lá a gente ficou lá uma tarde toda pra citar o nome, pra criar o nome. E já que era saia rodada, fizemos só eletrizar mesmo. Colocamos saia elétrica aí, colocamos em cima do trio. Isso foi um sucesso imenso. Grandes festas de camisa na Bahia, Carnaval de Salvador, Galo da Madrugada. Tudo isso a gente foi o primeiro. E todo mundo sabe, e até hoje, eu acho que a única que se segura ainda na saia elétrica é saia rodada. Ah, rapaz, olha, todas as músicas eu gosto de cantar, todas as músicas do Saia Rodada, eu não tenho aquela, na verdade eu tenho meus motivos também de gostar de alguma música, eu também sou um ser humano e gosto das músicas, né, mas eu me apego a todas que eu canto, tenho que me apegar a todas, e eu tenho um carinho imenso por cada uma delas. Claro que tem umas que marcaram lá no início da minha carreira, que quando eu canto, dá uma energia, uma alegria a mais em mim, mas... Eu gosto de todas as músicas. E uma das músicas que não pode faltar nos shows, cara, tem uma porrada de música agora com essa onda de saia retrô que a gente tá fazendo. A galera volta a pedir o Coelhinho, volta a pedir Dança da Minhoca, Piroca Torta, uma porrada de música aí que a gente gravou. E a galera pede, na frente do cabaré, são algumas músicas que marcaram a vida de alguém. Eterno Amor, muita música romântica que tem aí. Marcaram, então a galera pede. Não tem aquela música... Mas sempre tem o Coelhinho, o Ponto Final, essas músicas não podem faltar. É a cara do Saia Rodada, a identidade. Olha, repercussão muito bacana. Quero até agradecer a todos os meus fãs aí, seguidores do Saia Rodada. Muito obrigado a galera aí que tem baixado o nosso CD. Obrigado pelos downloads aí, todo mundo. E a escolha do repertório foi feita assim, ó. A gente fez um projeto de saia rodada. Geralmente, quando a gente vai gravar um CD agora, a gente faz aquele projeto bem bacana do saia rodada. Então, a gente vai dentro do saia, cria um grupo e temos aqueles soldadinhos. Cada um vai mandando a sua música. Então, a gente faz. E agora a gente está pretendendo fazer um CD. E aguardem aí, porque eu acho que a gente vai fazer um CD colocando os fãs. Atenção você aí que acompanha a saia rodada. A gente vai fazer um próximo CD. A galera vai escolher a música junto comigo. Não vai ser só o grupinho do Saia Rodada, não. Vai ser Saia Rodada junto com nossos fãs pra gente fazer um CD bem bacana aí. Olha, Saia Rodada agora nesse São João, com certeza vai ser mais uma das bandas que vai, como sempre, arrepiar no São João. Saia Rodada já tem uma identidade com o maior São João, que é Campina Grande, que é Caruaru, que é o São João da Bahia. Então, a gente vai estar... presente nisso aí, que é uma vitrine pra gente mostrar mais o trabalho da banda. Então, eu creio que dentro desse período junino a gente já possa anunciar alguma novidade. Se eu não me engano, em agosto a gente tá pretendendo fazer algum DVD ao vivo. A gente quer fazer um DVD, tá pra decidir Paulo Afonso ou Aracaju. Eu já sei mais ou menos como é que vai ser e
já tá rodando já uma fofoquinha nos bastidores do Saia Rodada. Então, quando for no São João agora, no mês de junho, eu já vou dar uma trabalhada para que possa divulgar, para que todo mundo possa ficar sabendo. Pra galera que gosta de tomar uma naquele finalzinho de show, aí eu mando ela assim, olha. Antes que alguém lhe conte a verdade, eu mesmo abro o jogo. Faz muito tempo que eu não quero nada do que você quer. É isso aí.